Por que se contentar com o bom, se você pode ser Prime? Se você quer alegria e diversão, traga os amigos e a família e vem pra cá então. De segunda a segunda esperando você. Outback, vem pra cá, aqui é o seu lugar. Outback, vem pra cá, você vai gostar. O Outback trouxe um mundo novo pra você conhecer. Outback, explore esse sabor. Vem pro Outback. Alô, amigos do Sport TV, essa é a Liga Mundial de Vôlei. A França vence o Brasil na final por 2 sets a 1 nas